Tudo bem, continuando aqui. Liberou a fila. Ah, fui ali, tentei pegar um café, mas não deu tempo não. Olha o povo, ó. Eles se atravessam tudo na frente. Você tá doido? Agora vai ser uma doideira daqui pra frente. Essa noite nem banho eu tomei para tentar descarregar. Agora o acidente peguei de cabeça pra baixo. Tem um caminhão tombado aí embaixo, aí tá parado o trânsito aí. É, pessoal, devagarinho. Devagarinho sempre. Não adianta ter pressa aí. Pessoal, agora o ruim dessas filas é isso. O pessoal sai a milhão. Teve gente que desceu aqui a largando tudo que dava, sendo que a fila tá devagar aqui embaixo. Você tá em meia pista. Com areia. É complicado, hein? Olha que o motorista seja bem. Estragou o cavalinho, acho que o motorista tá bem. O cavalinho não tá muito danificado não. KM177. É, pessoal, vou até Lindoeste ali, vou parar tomar um café, deixar o povo ir na frente, porque como deu muita fila, né? E ainda tem um pouco de fila. O pessoal vai muito apurado. Aí é. Vai ficar complicado de andar, então. Deixa que o pessoal vai, depois a gente vai indo devagarinho.
Roseto. Duda Roseto. Término de pista dupla, 1.000 metros. Bastante trepidação, se não passar devagar, fica difícil. Pastel, caldo de cana. Chegando em Lindo Oeste então, pessoal. Lindo Oeste nos recebe com uma bela na descida. Lindo Oeste. Bem aqui porque tem quebra-mola. A velocidade aqui é 40. Sete horas e 20 minutos. Vamos parar ali no posto GP, ver se tomamos um café, tranquilo, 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 depois damos continuidade. Aí, tio, espera aí.
Produtos coloniais, caldo de cana, pastel frito na hora, pão com salame, queijo na chapa. Aí o povo tá aí. Tem fruteira. Aqui na direita é a Câmara Municipal de Lindo Oeste, pessoal. E nós vamos chegar aqui no posto GP, tomar aquele café. Postinho bom esse aqui, hein? Pra mim é o melhor posto da região esse aqui. Tem café, o banho é bom, o estacionamento é bom. Show de bola o posto. Beleza, então pessoal, vou parar aqui tomar um café, depois a gente continua. Tomar um cafezinho, né? Tendo pressa. Estamos perto de casa já. Depois a gente dá prosseguimento aí. Não, meu amigo, para do lado. Isso! Isso, seu Valdir. Seu Valdir ia parar atrás ali, ia trancar o posto. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Daqui a pouco a gente volta aí. Beleza, então pessoal, café tomado, estamos alimentados. Deixa eu botar o cinto aqui. Saindo aqui do posto GP, vamos um café. Família Azzolini. Próxima parada agora, lá no posto Quatro Rodas em Barracão. É a ideia, né? Agora 10 minutos faltando para as 8 da manhã. Estamos na linda e bela Linda Oeste. É. Vamos continuando aqui, terminando de atravessar a Linda Oeste. Posto Delta. Cara,
Armazém Colonial, pastel frito na hora, salame, vinho colonial. Os produtos regionais aqui da região sudoeste do Paraná. Beleza, então, pessoal, encerrando esse vídeo por aqui. Ficou longo, hein? Ficou um vídeo muito longo, mas tá bom. Vamos encerrando por aqui. Dando prosseguimento. Daqui a pouco a gente tenta filmar mais um pouquinho. Vamos continuando por aqui. Daqui a pouco vamos passar ali em Santa Lúcia, Capitão Leônidas Marques. Tem algumas cidades ainda para nós passar. E a trepidação continua. Beleza, então? Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.